chuva chamando, a minha ignorância se tapou no céu, se tapou no céu, se tapou no céu, a minha vida é hoje se tapou de mal. Quantos dessa noite podem glorificar o Senhor Jesus? Às vezes nós passamos um momento ruim na vida, mas quando a vitória chega, ela tem sabor de glória. Amém? Vamos ouvir o jovem louvando ao Senhor Jesus.